Essa mulher é ligada no 220, não para o dia inteiro, me arrumando serviço. Meu amor, precisa fazer isso. Meu amor, passa a roçadeira aqui. Meu amor, não sei o quê. Me dá trabalho o dia inteiro, né? Você não fica em casa entediado? É, lá em Jundiaí a gente fica no sofá entediado. Aqui não tem sedentarismo, né, meu amor? Quer vir pra chácara? Vem trabalhar. É. Deixa. Olha quanta sujeira. Isso aí serve de adubo, né? Você vai colocar lá na hortinha pra. É. Quanto mato? E ele falou: não, não tá grande não. Mas não tava grande, mas vamos deixar em volta da casa aqui sempre limpinho, né? Olha aí, eu tô passando aqui, ó. Olha aí, não tá alto mesmo, olha aí. Mas é bom manter limpo, né? Chácara Terezinha, nosso pedacinho do paraíso. Dando uma limpadinha aqui embaixo, o mato já tava grande. Tirei bastante banana. O pessoal falou que tem que deixar a avó, a mãe e filha. Que aqui tinha tanta banana que eu deixei algumas moitas aqui, ó.
Ainda tem muita banana ainda. Mas eu abri bem o espaço, olha isso aí. Do que tava, eu abri bem o espaço delas. Tirei muita bananeira aqui. Vou deixar ela dar uma secada, depois eu tiro o tronco dela, né? Porque vira adubo, né? Ela também não é fácil de queimar. Então estamos dando uma limpadinha aqui embaixo, porque o mato já estava meio grande. Foi só uma enganada também, viu? Amanhã a gente já vai embora. Mas se Deus quiser, semana que vem, final de semana que vem, nós estamos de volta. O lago ainda, estamos brigando aqui com a água do rio para puxar para o lago. Eu acho que o jeito vai ser uma bombinha carneiro, viu? Estou com ideia de cavar aqui agora uma valeta, mas estou meio sem coragem. Cavar essa valeta aqui, tentar pegar a água do cano lá. Então, vou pegar um peixinho agora, uma lambari, uma piabinha, para a gente colocar no lago. Tirar do rio e já pôr um casalzinho lá para ir criando piabinha para nós. A Nise está pegando umas minhocas aí, não tem medo de minhoca, Nise? Eu não. É, tem mulher que tem medo de pegar essas minhocas aí. Nojo, né? Elas estão fininhas, né? Então vamos pegar, mas tá bom, não pega mais não. Tá bom. Vamos tentar pegar umas piabinhas. A Nise está tentando pegar umas piabinhas aí, mas tá difícil. Agora na época, né, meu amor? Elas não querem beliscar, né? Tem umas, mas muito pequenininha, né? Olha aqui também, deu uma limpadinha por cima. Aqui que estava mais alto o mato, essa ponta aqui. Tá difícil, pessoal, pegar água aqui para pular pro lago, viu? Não dá altura não, ó. Nível da água aqui lá pro lago, ela não sobe. Eu acho que eu vou ter que comprar uma bombinha carneiro mesmo, vai ser a solução. Porque na mangueira não vai não, já tentei de tudo aqui e não deu certo não. Tem que pôr uma bombinha carneiro pegando água dessa parte ali para baixo aqui. E daqui, ver se ela joga pro lago. Olha como é que ficou bem aberto ali. E os peixes? É, só tirar o estresse, né, meu amor? Não, diz que pescar é para tirar o estresse, né? Tá nervoso? Vai pescar. Viu? Acho que dá para queimar aquele mato ali já, viu? Tá bem seco, ó. Mas hoje não, né? Vamos deixar para semana que vem, que agora acho que a gente volta. Aí a gente taca fogo ali, teu irmão vai vir, né? Semana que vem é aniversário da Nise, nós vamos fazer um churrasquinho aqui na chácara. Eu, ela, o irmão dela e o Daniel, amigo da gente. Eu não sei, chamei meu filho para vir também. Trabalha de sábado, não tem dia certo para folgar. Tá começando, mas graças a Deus tá bem também. Mas no começo é assim, tem que trabalhar bastante para ir para frente, né? Deixa eu tirar a vara aqui que ela acabou enroscando. Oh, meu Deus do céu. Peixe não pega, só enrosco, né? Pegou uma piabinha grande até, né? Parece que tá fora de foco. Olha o é grandinha essa. Piaba é desse tamanho mesmo. Você quer o quê? Não é pacu? Vai, vou pôr ela lá no lago agora. Acho que ela não morre não, né? Acho que não. Tira ela. Não é novidade o homem pescar? Pegar a piabinha pra pôr no lago. Já peguei umas 10 já hoje. 10 tentativas.
Desce tentativo, porque peixinho que é bom. Um só eu peguei. E eu peguei um, né? É, eu peguei um, você pegou outro, um casal. É. Tô pegando pra pôr no lado, né? Esse peixinho tá de férias. Então, pessoal, esse foi o nosso pequeno vídeo de hoje. Espero que vocês gostem do nosso canal, se inscrevam, deixem seus comentários, beber, que é muito, né, importante pra gente. Um abraço, que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Até mais! Obrigado.